quem é que tomou água? Tomou água? Me conta. Carlinhos tá aqui. Eu tomei. Eu quero mesmo saber. Pode ir lá. Pode na minha foto. Fala, Cláudia, tenho tomado água direitinho. Porque, gente, eu falo muito de água porque é um negócio tão bobo. Tão bobo que a gente pensa que, ah, tudo bem não tomar, tudo bem tomar mais ou menos. Mas não. Faz uma diferença tão gigante. Olha, a falta de memória tá ligada à falta de água, principalmente na terceira idade. Tem que tomar água. E outros problemas, sabe? Problemas sérios por falta de água. Eu gosto de pegar muito no pé, principalmente dos senhores e das senhoras que esquecem de beber água porque não tem mais sede. Sim, a gente vai perdendo mesmo o sensor, né? A vontade de beber água, mas tem que beber, tá? Agora, nesse momento, a gente vai aprender a customizar uma placa de Natal usando a madeira reciclada e a gente vai usar flor de papel. Uma opção para você decorar a sua casa, para as festas de fim de ano, mas ainda opção para você fazer um presente, talvez até mesmo para vender. Então, presta atenção, porque hoje a gente está aqui com uma artesã muito querida que trouxe essa ideia bonita pra gente. E eu recebo com muita alegria. Seja muito bem-vinda, Ana. Que show, trabalhos lindos que você trouxe, obrigada, hein? Meu amor. Parabéns. Boa tarde, Cláudia. Boa tarde a todo mundo que está assistindo a gente. Esse aqui você fez quando você com veio. Fiz, né? Aqui olha com vocês. Aqui, que eu lembro que ficou tá lá lindo, no canal que ela do fez YouTube, em alto da relevo, Vida né? Que ficou lindo, lindo, lindo. Isso. E hoje a ideia vai ser essa aqui. Essa placa reciclada. Olha que charme. Eu trouxe uma proposta de um pedacinho de madeira que a gente tem aí em casa para decorar o nosso lar, né? E essas flores sou eu que produzo, então eu resolvi colocar ela para fazer a decoração toda na nossa placa. Ficou lindo. E a gente consegue essas flores com você. Isso, eu que fabrico, Cláudia. Tá joia. Ó, que graça, gente. Mas se precisar, a gente ensina também. Tá bom, tá? Então vamos lá, bora vamos começar aqui aprendendo com a Ana Paula. Então, essas plaquinhas, eu resgatei elas em caçamba mesmo, tá? Então ela veio bem machucada, eu dei uma lixadinha e apliquei duas camadas de uma tinta bege, tá? E em seguida, a proposta aqui é fazer uma guirlanda diferenciada, Clau. Então eu peguei aqui um stencil, para quem não tem muito acesso a ter aquelas guirlandas caras que a gente encontra aí no mercado, né? Eu peguei um stencil, uma textura que a gente vai fazê-la aqui rapidinho. Olha, isso aqui é um pozinho. E esse pozinho eu adiciono a tinta e a tinta se mantém na cor original dela. Ele não altera a cor da minha tinta. Então, olha, eu vou colocar aqui a tinta. Sempre mais pozinho do que tinta. Faço essa mistura. Olha, você vê, a tinta não altera, mas rapidamente ela se transforma em uma textura. Ah, então ela vira essa textura. Que pozinho é esse? Ele é uma textura fácil, ele chama textura fácil. Ele é um pozinho que transforma tintas acrílicas e PVA em textura. Tá. Mantendo a cor original dele. Legal. Né? É muito legal porque mantém a cor. Com as costas da minha espátula, olha, eu vou posicionar esse stencil de guirlanda e vou aplicar aqui. Uhum. Você vê, uma plaquinha aqui é pro lixo. A gente transforma ela aqui numa guirlanda, num processo diferenciado, né? Até porque as guirlandas normalmente são arredondadas e eu tô trazendo o projeto aqui quadradinho, né, tá, Cláudia? Então, olha, a gente vai fazer isso nela toda. Logo em seguida, a gente já tem um passo adiantado aqui, olha. Eu já deixei ela sequinha. A gente deixa quanto tempo pra secar, pra poder tirar pode o stencil? Pode ser até acelerado com um secador. Ah, eu tiro o stencil imediatamente, olha, eu vou até tirar aqui, tá? Dá pra tirar eu na hora. Eu tiro aqui na tá. hora, olha, ele já fica lindo. E a gente pode secar com secador de cabelo, soprador térmico, o que a pessoa tiver em casa. Vou pôr aqui de lado, se você puder me ajudar, eu te agradeço, Cláudia, para não fazer sujeira. Obrigada. E aqui, olha, a textura sequinha, já prontinha. Nós vamos agora trabalhar uma frase aqui no centro. Na nossa placa eu trabalhei com Feliz Natal, Merry Christmas, o que vocês optarem aí. Para demonstrar como eu fiz essa pintura, eu já deixei aqui a palavrinha gratidão. Né? Tem pessoas que não gostam de usar o termo Natal, quer usar palavras de incentivo, então pode usar fé, gratidão, família. Com a ajuda de um rolinho de espuma, um pouquinho de tinta dourada e um pouquinho de tinta verde, eu vou pegar os dois tons aqui e vou mesclar nesse rolinho. Até que eles se misturem, olha. Tá vendo? Eu faço um degradê no próprio rolinho. E venho aqui, ó, na plaquinha. Eu já faço a pintura e a sombra junto. E a gente tem esse lindo efeito aqui na palavra, olha. Sequei, nós vamos secar bem sequinho isso. Eu já trouxe todos os passos adiantados para a gente poder aprender direitinho.
com a ajuda de uma cola branca extra, eu faço a colagem aqui, olha, da palavrinha. Um pouquinho de cola em tudo. Vou posicionar aqui o feliz. A palavra Natal. Com pouca coisa a gente consegue. Ai, gente, eu não tenho esse recorte. Pode colocar um stencil de frases também. Existem tantos no mercado, né? Para você que faz para venda, o stencil é bem versátil, né? E você consegue reaproveitar bastante. Aqui eu já tenho ela toda pronta. Eu vou colocar, para segurar, eu fiz dois furos e vou colocar uma fita de cetim. A gente não precisa nem da ajuda do marido, né, Cláudia? Dá para fazer sozinha. Sozinha. Aqui, ó, por baixo. Eu vou passar essa fita. Eu tenho alunas que são super dependentes de marido na hora de parafusar as coisas. Vamos só passar a fita aqui. Ela resolveu que ela não quer passar. Vamos começar de cima, que é mais fácil. Aqui, ó, por cima. De novo aqui desse outro lado. Opa. Por cima também. Deixa eu empurrar aqui com a tesoura. Às vezes tem alguma farpinha ali que não deixa passar. Aqui eu tirei uns 80 centímetros de fita. Aqui, olha, vou passar ele todo. E ele vai ser o próprio suporte para essa placa. Uhum. Eu venho aqui e faço um laço. Seguro bem firme e faço o meu lacinho aqui, olha. Esse já vai ser o suporte da minha porta, olha. Tá? E para decorar um pouquinho mais, eu vou usar flores de papel. Que são essas lindas flores aqui, bico de papagaio. Você pode usar flor de EVA, flor de tecido, o que vocês tiverem em casa. Para facilitar a colagem, eu vou pôr um pouquinho de cola quente. E vou posicionando. Eu sempre começo, olha, de baixo para cima. E a guirlanda, ela tem que ficar aparente uma parte, tá? Então, nós vamos colocando aqui. Uma a uma. Vai segurando, porque como tem essa altura, até a cola secar. Ah, eu não gosto de vermelho. Gente, coloca de acordo com a decoração do seu lar, né? Tem gente que tá fazendo aí tudo coloridinho, rosê. Tem pessoas que não gostam de flor na guirlanda inteira, pode fazer como eu tô fazendo só até aqui, né? Então, eu vou fazer essa proposta com menos flores, pra gente ter duas opções, tá, Clau? Vou colocar só mais uma aqui, olha, pra parte de baixo. Aqui. Olha. E ela dá esse efeito super lindo. E aqui atrás eu fiz um laço com uma fita xadrez. E vou colocar aqui, ó, bem em cima dessa emenda da fita, pra que ninguém perceba ela aqui em cima. Para um acabamento nela mesmo, eu coloco uma flor também. Uhum. Super prático de fazer, super rápido. Se você não quiser usar para decorar a sua casa, você pode até presentear, né? Tá muito lindo. Olha, eu amei, Ana. Ficou um doce. Dá pra gente decorar ela mais ainda, se vocês quiserem. Podem colocar pedrarias, o que vocês gostarem aí, podemos colocar. A gente, é tão gostoso, né? Colocar uma guirlanda na porta. Não é uma delícia? Eu vou até colocar mais umas florzinhas aqui, ó. Se a gente vai colocando, eu vou passando seus contatos aqui. A Ana Paula, ela tá no Ana Paula Alves 25. O Instagram dela é Ana Paula Alves 25, isso, tá? E aí você pode, além de aprender com ela, comprar as coisas que ela faz, porque ela tem coisas lindas, né? Hoje ela mostrou essa guirlanda quadradinha, mas olha essa outra placa aqui também pra porta, que fica um charme. Cadê? Qual câmera que tá comigo aqui? Linda, linda, linda. É outro tipo de proposta, né, outra Clau? Proposta, muito legal. E se alguém se interessar pelas flores, entre em contato comigo. E essa caixa aqui, maravilhosa também. Enfim, ela tem várias ideias, tá? Quer fazer guirlanda com flor? Ana Paula Alves, 25. Muito obrigada. Obrigada, Clau. Prazer estar com você. Agora vem cá. Você enxergou direitinho? Quando a Ana Paula fala assim, quem se interessar pelas flores, fala comigo. Você olhou bem a flor que ela faz? Você viu os detalhes, a riqueza, o cuidado, o capricho? Viu? Ó, é diferente. Se não viu, é porque você não tá enxergando bem. Se você não tá enxergando bem, o que é que você vai fazer?